Que eu me encontre bem e feliz. Que eu me encontre bem e feliz. Que eu me encontre livre de inimigos e danos. Que eu me encontre livre de inimigos e danos. Que eu seja liberado de dor e sofrimento. Que eu seja liberado de dor e sofrimento. Que eu não seja dominado por sentimento de ódio, agressão e vingança. Que eu não seja dominado por sentimento de ódio, agressão e vingança. Que eu me encontre livre de sentimentos dolorosos, malícias e fúria. Que eu me encontre livre de sentimentos dolorosos, malícias e fúria. Em vez da gente realmente investir na educação, investir na ressocialização dos apenados, nós temos ainda essa ideia de continuar construindo presídio.